Acendi uma fogueirinha aqui. Espantar bicho, mas não tem bicho nenhum aqui não. Aí a lâmpada ligada na bateria. Show de bola. Agora já são 9h30. Já vou deitar já. Organizei a barraca tudo certinho. A fogueirinha tá aqui ainda. O caiaque tá aqui. Vamos dormir que amanhã cedo tem mais pescaria.